Somente seu tempo necessário para a luz do quarto piscar e a criatura desaparecer. Que bosta, velho! Que merda, velho. Jogo bosta, hein, meu? Que lixo. Eu não quero jogar isso, não, velho. Pior que eu não escuto o áudio do ele jogo, mas 1504, escuto você gritando e me assusta também. Cadê o mouse? Joga um jogo assim, ó, eu desinstalo em live. Faço questão de mostrar desinstalando. Eu queria ser aqueles streamer que só joga jogo de terror, tá ligado? Que merda é essa, velho? Tomou a Hall is an Order Die. O que ele falou? Tomo Hall is an Order Die. Isso significa o quê? Amanhã é outro dia.